Olha aí o Renato Kaiser. Velocidade ele tem. Atenção, Renato Kaiser traz para o meio. Empurrou para o Roger Guedes. Renato Kaiser acompanha e toma. Ele tem o Reis para jogar. Matheus do complemento. Renato Kaiser dominou muito bem. Foi muito difícil. Roger Guedes. Roger Guedes evolui. Um jogador na marcação, outro na sobra. Roger Guedes sozinho. Tenta o passe e não consegue. Sai para o jogo o time do Tupi. Elias. Conduz pelo meio. Renato Kaiser para o jogo. Bola para ele. Patrick Brey pede bola. Lançamento é para o Reis. Na cara do gol. De Vitor faz. Se posicionou muito bem para receber a bola do Renato Kaiser. A condição parecia legal do Reis. Ele chuta muito forte e o Vitor conseguiu espalmar a cerveja do escanteio.